Robert. Let's go, Rodrigo. You got you on time. Come on, Rodrigo. Eagles, Jennifer Collier, ladies, number two, please. Number three, Gretchen, number three. Passage. Male, purple, middle, senior three. Passage, Teixeira. James Harris, sorry. Fernando Harris. Ele mesmo. Tem equilíbrio aí, Cristiano. Eu vou tentar rodar pro lado. Devagarinho vai passando. Vai botando o joelho no chão. Pesa no joelho aí, Cristiano. Pesa no joelho. Entra a mão mais adentro. Levando o gelo pro Tatane, meu Rodrigo. Visão devagar. Deixa ele entrar embaixo, não. Põe a perna pra trás. Põe a perna pra trás, ele vai te rodar. Vai pro braço, tira o braço aí de dentro. Ele mesmo. Boa. 8 minutes, Rodrigo. 8 minutes. Boa! As costas aí, Rodrigo, seu pé pra dentro! Vai girando bem devagarzinho, Rodrigo! Não larga essa pegada do braço aí, cara! Então, tirou, vai pegar as costas, viu? Juxi aí! Juxi essa pegada, hein, Rodrigo? Devagar. Fica pesado aí, bicho. Six and a half, Rodrigo. Falta 6 minutos. Rodrigo, vamos raspar, porra! You're tied. 5 minutes, you're tied.
Vou tirar esse pé cima pra cima, Rodrigo. Esse ponto aí, Rodrigo. Thank you. Ataca o pé de novo, Rodrigo! Ataca o pé, Rodrigo! 5 minutes, Rodrigo! 5 minutes! Ataca o pé, Rodrigo! Hey, how many? Five. Huh? Five. 5 minutes do luta, André. Era metade, meu. How many? Roda! Vai pro pé, Rodrigo! Three minutes, Rodrigo! 3 minutes! Bora! Vai pro pé pra fazer a vantagem, Vai, vamos! Vai pra americana no pé pra fazer a vantagem, Rodrigo! Americana no pé, Rodrigo, pra fazer a vantagem! Tá com o pé! Vamos, Rodrigo! Continua atacando, Rodrigo! Filme ele, Rodrigo! Botinha, botinha, botinha! Boa, boa, vai! Vai! A vantagem do pé aí, porra! A vantagem do pé aí, Juiz! Tá empatado ainda, vai no pé, Rodrigo. Faz ele defender esse pé aí. One and a half, Rodrigo, one and a half. Minuto e meio, Rodrigo. Vamos atacar esse também, uma vantagem pra ganhar a luta. Uma vantagem do pé, Juiz. Vai atacar o pé, Rodrigo. Boa, tá rodando, tá defendendo, roda, Juiz. Roda. Tá rodando, tá defendendo. Vai pra cima, Rodrigo! Get up in your boy! Tem que ir pra cima, Rodrigo! Quem tá ganhando de 2-0! Boa! 2! 1 minute! 1 minute!
Hoje, galera! Vambora, Rodrigo! Vambora, Rodrigo! Menos de um minuto, cara! Tem que ficar por cima! 30 seconds, Rodrigo! 30 seconds! 30 segundos, Rodrigo! 30! Vai pra cima, Rodrigo! Levanta, Rodrigo! Levanta, porra! 20 seconds, Rodrigo! Tá amarrando aí, juiz, na posição! 15 seconds! Raspa! Raspa! Vai pra cima, Rodrigo! Sobe, Rodrigo! Bora! Dois de novo? Como? Como? Como duas vezes dois?